Oi, gente, bem-vindos a mais um vídeo aqui para o canal. Hoje é sexta-feira, dia 7 de julho, e ontem eu falei que hoje teríamos o um encontro marcado aqui para colocar a nossa porta lá no banheiro. Então, gente, estou eu aqui. Agora já são 10 horas da manhã, 10 e 8, mas estamos acordados aqui desde as 6 e pouco. Eu e André tava aqui plantando umas plantinhas aqui e também, gente, estava mudando a horta, né, que a gente pretende trazer aquela horta que tá a coisa mais linda, gente. Deus beza, né? Pretende trazer ela para cá, para esse lado, porque a nossa cozinha vai ficar sendo aqui, ó, nessa parte ali. E naquele lado de lá, pretendemos fazer o pomar, né? Descer o pomar todo pra cá. Também a gente tava plantando umas plantas aqui para fazer cerca viva. É umas plantas, é aquelas de flores e tudo que tem aqui, só que elas pegam muito bom. Aí a gente tirou umas galhas do que já temos ali e plantamos aqui. Eu vou mostrar para vocês e também vou mostrar como que tá a nossa rocinha de milho. Ontem eu mostrei a horta, mas deixa eu mostrar a roça de milho e feijão para vocês verem como que tá, ó. Vou mostrar aqui para vocês verem. Olha aqui o tamanho do milho, né? Que eu tinha mostrado já outro dia que eles estavam nascendo boneca. Olha como que tá aqui já esse aqui, ó. Esse outro, e não tá dando uma espiga tão pequena, não. Por incrível que pareça, apesar dos pés de milho serem pequenos, as espigas de milho que tá nascendo, tá sendo até grande. Eu fiquei até impressionada. Olha aqui, ó. Esse aqui tem três, ó. Três bonecas, gente. Olha o tamanho dessa espiga de milho aqui, ó. No meu tempo, eu ia tirar para brincar. Essa boneca aí daria uma bela boneca para mim brincar, né? Loirinha e tudo. Os pés de mandioca que eu... Oxe, Purim! Então, onde é que você tá vindo, meu amor? Hein? Da onde... Ei! Da onde que você tá vindo? Olha falando, gente. Da onde que você tá vindo, mamãe? Ei! Ei! Ele fica andando aí, ó. Quando o dono daqui começar a mexer aqui... Olha ele miando ainda, ó. Esses gatos vão sentir uma falta de estarem andando aqui, ó. Danadinhos. Ó, aqui, ó. Os pés de mandioca. Tá lindão. Ah, os passarinhos estão dando oi pra vocês, ó. Eu tô mais doida pra comer que é esses feijão de corda aqui. Mas eles ainda vão demorar um pouquinho mais. Mas a rocinha tá bonitinha. Tá lindinha. Olha, trem mais lindinho. E aqui é onde eu falei que vamos fazer a horta. Já tem até uns pés de tomate que trouxemos as mudas para plantar aqui, ó. Aí já plantamos aqui desse lado aqui já para ir testando. Ei, bom dia! Ele já tá ali arrumando, providenciando para pegar a porta, né? Vou pôr o espelho quando você sacou com o guarda-roupa. Ah, você vai pôr o espelho? Ah! É, porque vai ter que desmontar o guarda-roupa para tirar de lá. Eu vou até mostrar aqui. Aí você vai arrumando o espelho? Ele tá doidinho, gente, para colocar um espelho lá no banheiro. Quando eu for me engatear, fica sem espelho. É, porque tá parecendo isso, porque você tá mais doido que eu para colocar aquele espelho lá, uai. Fica ruim, né? Fica ruim. Eu tava mostrando a rocinha, André, pro pessoal. Tanto que tá bonita, né? E a maternidade? A maternidade eu mostrei ontem. Oi? As mudinhas de planta que a gente plantou para fazer tipo uma cerca viva quando crescer. Foram essas aqui. Essas plantas são muito boas. É, quando eu trouxe para cá, para a chácara, para plantar as primeiras, a gente trouxe só uns talinhos e já encheu aqui. Umas que é lá na frente, né? Que tem lá na frente, na verdade, que dá umas flores amarelas. Ela é dessas aqui, ó. Vou mostrar até para vocês que desse lado aqui também plantamos toda, né? Estamos de lá de cima até aqui, ó. E isso foi tudo hoje. Hoje de manhã. Ó. Chegamos até aqui
com as mudinhas, plantando. Depois eu vou até mostrando para vocês. Toda vez que eu for gravando, eu vou mostrando para vocês o desenvolvimento dela. Gente, é só pegar um galho e colocar assim que nasce. Essas flores aqui, ó, dessas aqui de Adriana, é esse mesmo pé, igualzinho. É o mesmo que eu tenho lá na frente, ó. Como ele cresce, como fecha. E se a gente irrigar pelo menos uma vez, três vezes na semana, dia sim, dia não, ela continua assim, ó. Ele continua bonitinho, verdinho com essas flores aí. Aí, ó, quando esses aqui crescer tudo, com certeza vai fechar esse lado e ainda vai ficar uma coisa bonita, ó. Vamos à parte aqui da horta, porque também tem uns pés de andu ali daquele lado e tudo, mas de resto, assim, ó, até lá plantamos também. Vou subir aqui para mostrar para vocês verem. Estamos, eram umas 6 horas, a gente cortou assim, ó. Cortamos os talinhos assim e colocou, e com esses talos aqui, ó, dá muito também, ó. Cresce muito mesmo, esse cresce bem, pega muito fácil. Aí foi daqui, ó, isso, até chegar lá depois da horta. Fizemos essa fila toda aí plantada. Como tá lindo o pé de ipê, ó. Nasceu flores, gente, de novo, nasceu flores de novo. Tá bem bonito. Olha o exibido onde vem ali, ó. Não pode ver gravando. É impressionante esse exibido também. Aqui, como que já tá a situação aqui dentro de casa? Isso aqui é tudo coisa que eu tirei do guarda-roupa e trouxe pra cá, porque nós vamos montar, né, o guarda-roupa. Vai ser nessa parede aqui, porque aí já vai ficar pras meninas. Então, já vamos já deixar o guarda-roupa montado aqui. A situação aqui no quarto tá assim. Vocês viram, lembram, na verdade, que ontem André colocou o portal. Já tá seco, vai colocar a porta. Só que pra colocar essa porta aqui, vai ter que tirar esse guarda-roupa que tá aqui, ó. Que não era pra ficar aqui. Foi só porque não tinha outro lugar, espaço, né, pra colocar ele. Aí vamos tirar ele daqui. Tempo que ele tá doido pra colocar aquele espelho. Que nem ele falou, que pra ele se maquiar... facilita. É verdade. Eu agora, gente, vou esvaziar aqui todo o guarda-roupa, ó, pra já desmontar também. André já tá até com as coisas que ele vai usar aqui. Daí ele tá me enfurando. Arames? 1 milhão de arames já que você colocou. Por isso que eu vi um monte de comentário falando que essa sandália assim, ela quebra rápido. E é verdade, viu? Quebra rápido? É. Ela não chega nem usar. Os gatos estão tudo muito curioso. Então. Deu tempo. Opa, volta atrás. Gabriel, você já pode pegar essas roupas aqui? Aqui para levar e colocar lá no sofá. Mas nada, eu esvaziei. Aqui, ó. Esvaziei já o guarda-roupa. Olha a bagunça, tava tudo dobrado. Só que na hora que foi jogando aqui... principalmente os lençóis, foi virando bagunça, mas tava tudo assim, ó, dobradinho, mas depois quando for guardar no guarda-roupa de novo, aí eu coloco tudo dobradinho, mas tudo isso aí tava dentro do guarda-roupa, em cima, dentro, até esse sonzinho ali também tava lá, mas o importante é que já esvaziei tudo, já tá tudo aqui, ó, vazio, parte de baixo... cadê? Essa parte ali também, só esperando o André terminar de coisar aqui para desmontar. Isso aqui também tava tudo cheio em cima, era tudo cheio de couro. Uma coisa que eu também tô muito ansiosa para André mexer lá no banheiro, não é nem por conta do espelho que ele tá colocando, né? Espelho, eu até gosto de espelho, mas assim... o que eu tô mais ansiosa mesmo é porque André vai colocar o meu
porta papel higiênico. Vocês lembram que eu comprei, né? Peguei ele lá na Shein. E aí foi no recebido da Shein que eu escolhi ele. Eu tava doida pra poder colocar. Eu quero, né? Vou ter que comprar um para o banheiro dos meninos, porque esse porta-papel higiênico, gente, ele é perfeito. Ele é simplesmente maravilhoso. Eu tenho que comprar um para cá, pro banheiro dos meninos, porque eu só peguei um, aí vou colocar no meu. Já vou logo fazer o pedido já para o banheiro dos meninos. Não sei se eu vou pegar pros meninos branco ou preto. Vou ver a cor ainda, mas o meu tá até com papel higiênico aqui, já que eu coloquei no dia que eu mostrei o recebido. Aqui, André, já tem colocado o trenzinho do papel higiênico. É porque, além de ser da Shein, os produtos da Shein, pelo menos os que nós você pega, é fácil de manter e colocar essas coisas assim. Porque foi... Com simples ferramenta, você consegue... Foi muito rápido, ó. O tanquinho tá até batendo, começou a bater agora, porque eu fui colocar as roupas pra bater lá. Quando eu volto, André já tava com o trem colocado. Eu nem deu pra mim gravar, pra mostrar pra vocês. Eu até falei pro André, ué, André, já colocou? E, ó, André colocou, tira ali na gavetinha, André, lá dentro é onde tá o suporte, né? Aí dessa gavetinha aí. Como? Essa gavetinha aí é onde você encaixou o trenzinho, do lado de lá da gavetinha, né? Pelo fundo. Deixa eu ver só um negócio aqui, já te mostro. E vai ficar ali, ó. André, viu que ali era o lugar melhor pra colocar já? Já foi ele até que escolheu o lugar. Olha, ó. Fica fácil você... É, e o lixeiro já tá aí, né? Fazer as necessidades. Aí ficou aqui, ó, porque ficou pertinho aqui, do lixeiro e eu do vaso também. Até com a fita dupla face. Dupla face, ela cola, ele cola. É. Eu acho que é mais para isso. Mas como nossas paredes não tá 100%... Ainda falta ajustes, né? Ó, André parafusou esse encaixezinho que vocês estão vendo aqui, ó. Vem no porta-papel higiênico, né? Um porta-treco. Isso, ó. Ele aqui, ó. Deixa eu mostrar aqui que ele tá aqui, dá pra ver, ele ó. Ele tem as orelhinhas aqui, ó. É isso aqui, ó. Que encaixa, vai encaixar aqui. Aí pra você... Aí André parafusou. Ele parafusa, fica fácil. Aqui, você vê ele aqui, ó. Quando você tá no lugar. Vai lá. Bota aqui. Um aqui, pronto. Pronto. Olha lá. Orelhinha. Orelhinha. Aí. Encaixou perfeito, gente. Um porta não sei o quê. E aquele lá não sei o quê. É um porta... É absorvente. Colocar lá. Então esse aqui é do banheiro mulher. Não. Tem um papel higiênico do homem, uai. Também. Lá é um... É, não, pra... não usei isso não. Isso aqui é pra colocar absorvente, ó. Usei estopa de óleo disso. Isso aqui é pra colocar papel, absorvente, tudo, ó. Essa é a caixinha. E aqui fica o papel higiênico protegido, fechadinho e tudo. Aí ficava ruim, mano. É, eu tava pensando em colocar aqui, e ó. Você vem, né, ó. Vai fazer a demonstração. Tá tampado, ó. É, ó, verdade, não atrapalha nada, ó. Não ia fazer o teste completo. E ficou assim, ó, vou limpar, porque olha o tanto que sujou a lixeira. Ah, é, o espelho também ficou assim, ó. Olha aqui. Ó, bem que ele falou, gente, que precisava de um espelho aqui, era pra barbear, né, pra fazer o barbeador. Mas olha como ficou bom. Eu até falei pra André... Que pode até colocar uma prateleira aqui, ó. Aqui em cima, assim. Que vem até aqui, de vidro. Pra colocar produtos aqui também. Que não chegue muito a parte do espelho, né? Que chegue só até aqui. É, que vai ficar muito bom. Depois eu quero até comprar um vidro. Pra colocar até ali. Se for possível, até virando aqui também, ó. Pra fazer uma prateleira pra colocar suportezinho, ó. A máquina da Shein, que eu já cortei o cabelo dele com a máquina. Ah, é, que ela não precisa de tomada, ó. Aí, ó, dá pra você fazer de boa. Tá bom, vamos trabalhar. Tá lado mal feito. Você vai ficar fazendo a barba, é? Fazer agora. Esse aqui é a máquina de cortar cabelo que a gente compramos, que eu peguei lá na Shein também. Não mexa aí não, que aí tem muito. A máquina é boa, rapidinho. Esse que chegou, a gente nunca carregou. Já cortei o cabelo de Andrezinho. Tô quase tirando essa bateria pro meu carro. Chegou. Não, é minha, né? Já cortei cabelo de Andrezinho. O André já fez barba umas duas ou três vezes. E ela tá aí ainda, com a mesma bateria. Pronto.
Tá novo. Shein, obrigado. A tábua em cima. Depois grudou não sei o que, gente. Tudo pra poder arrumar. Ah, não! Olha o que o André fez, ó. Olha, ah, não, André. O último vídeo que foi postado. Cadê? Deixa eu arrumar aqui, ó. Olá. Ai, eu não tô falando? A gente pode tomar um banho aqui, ó. Olhando pra você. É, olhando pra mim, ó. Vou mostrar lá, ó. Ó, e assistindo aqui, ó. Ó, você tava pensando nisso, né, era? Para com isso. Vamos trabalhar. Mas, André, quem vai gostar dessa ideia aqui é Mayra. Mayra que toma banho assistindo coisas, dorama, assistindo tudo. André já... André já começou já a desmontar é o guarda-roupa, mas como o André fala, com essa parafusadeira facilita demais. Ela quebrou isso aqui. Ela partiu no meio, eu peguei uma... Aqui, ó. Ela partiu no meio aqui, tá vendo? Aqui. É, aí eu peguei e pus um... Esse anelzinho aqui não tinha, não? Esse não, negócio? Não, não, é porque ela tá partindo no meio, tá vendo aqui? Ah, tá de brincadeira. Aqui o sinalzinho dela partida. Tá vendo aqui? É aí verdade. Eu pus isso aqui. Pra segurar. Pra segurar. Gambiarra. Tudo gambiarra. Mas, ó, ficou boa. Rapidinho. É porque e... se fosse pra desmontar na mão, não. Ia mandar Andrezinho. Ele já disse que não ia não, viu? Quem? Andrezinho falou, hoje eu não vou desmontar o guarda-roupa, não. Foi? Foi. Falou. Então, e... Não tinha que mandar ninguém. Mais. Não, tinha que ser você mesmo. E tem que tirar essa cama minha daqui, porque senão não tem como André montar o guarda-roupa aqui, já que ele tem que colocar o fundo e depois trazer o guarda-roupa pra cá. Mas, quando eu entro aqui no quarto, pra pôr a mão, pra tirar a minha cama, né, pra arrumar a minha cama, levantar, olha quem tá aqui, ó. Aí a André até falou, eu não tenho coragem de tirar, quem é que vai tirar? Eu juro a você, gente, eu tô morrendo de dó. Eu puxei o lençol daqui e ele quer que puxe pra cá, ó. Eu tô morrendo de dó de tirar esse gato daqui da cama, mas vai ser o jeito. Porque eu tenho que levantar essa cama, levantar ela pra lá, pra abrir espaço aqui pra André montar o guarda-roupa. Espaço. Pode pôr no fundo aí, atrás dele, deitado aí. Deitado? É pra ir atrás dele, porque ele vai cair, né? Já esvaziou, já desmontou todo. Eu achei até que fosse ter mais sujeira aqui atrás, porque assim, como não tinha como limpar aqui atrás, até achei que a sujeira, né, é só mais, tipo, poeira, pedaço de tijolinho e tudo que ia quebrando e folha. Não tinha mais nada. Seu, você tá querendo também? Enquanto André tá montando o guarda-roupa, eu já tô, gente, dando andamento ao almoço. Já fiz o arroz, acabei de desligar aqui o arroz, ainda não abri porque ainda tá com a pressão. Coloquei uma água aqui pra fazer o macarrão, já tá até fervendo, quase fervendo, na verdade. Eu vou colocar o macarrão daqui a pouco. Ah, deixa eu colocar logo essa panela aqui pra me fritar o frango, essa frigideira. Aumentar mais um pouquinho o fogo. Tô cozinhando aqui também umas batatinhas para fazer um purê. Fazer um pouquinho de purê. E já coloquei uns temperos aqui, ó. Nuns pedaços de peito de frango. Já tem um tempinho já que ele tá temperado. Aí eu já vou já colocar pra ir fritando aqui. Eu esqueci de colocar óleo aqui. Deixa eu colocar um fiozinho de óleo aqui. Que eu esqueci. Aqui. Coloco com tudo, né? Que tem um caldinho ali, ó, dos temperos. Aí eu já ponho com tudo.
Só espalhar e deixar fritar. Você sabe uma coisa, gente? Você sabe uma coisa que eu comecei a fazer agora? É fazendo o almoço e fazendo também, eu comecei a fazer pão. Já coloquei aqui fermento, açúcar. Coloquei essa água aqui também pra mornar, já até tá morninha. E aí, assim, de olho na água morna aqui pra fazer o pão e de olho no macarrão também. Que esse macarrão é aquele macarrão fininho, ó. Ele cozinha muito rápido. Eu acho que ele já deve estar até pronto, ó. Até no ponto já pra escorrer. Agora, a batatinha ainda não cozinhou. Eu coloquei ela cortadinha assim, ó, em tamanhos pequenos. Porque aí ela cozinha mais rápido. É por isso que eu cortei ela desse tamanho. Vou só colocar água aqui no fermento e no açúcar. Que aí, enquanto vai agindo um pouquinho aqui, aí eu vou escorrendo o macarrão. Eu vou fazer uns 2 quilos de farinha de trigo, né? Fazer logo uns 4 pães, como eu sempre faço. E aí, eu vou deixar aqui enquanto eu escorro o macarrão. Deixa eu até passar. Como é que vai o andamento lá? Tem que puxar ele, vou barrer lá no fundo. Ah! Quando você falou que ia fazer uns 2 quilos, eu não me alegrei. Por quê? Nossa, 2 quilos de macarrão, esse macarrão... É de pão, André! Não, eu gosto de macarrão. Você escutou a conversa errada? E aí, escutou a fofoca errada? Eu pensei, nossa, que tanto macarrão que eu vou comer agora. Nossa, ele... André ama macarrão mesmo, viu? Nossa, ama demais. Mas não vai ser não, macarrão eu fiz pouco. Eu vou deixar aqui o fermento enquanto eu vou escorrer o macarrão. André tá me chamando ali. Só que... Oxe, Puri, não é você não, rapaz. Porque se eu demorar mais um pouquinho... O macarrão passa do ponto. Macarrão mole, eu não consigo comer, gente. Macarrão cozido demais. Acho que é o trem mais ruim que tem na vida. Ó, macarrão escorrido. Daqui a pouquinho eu venho passar o molho do macarrão. O frango ainda vai demorar um pouco. A batatinha também. Então eu já posso já voltar aqui pra fazer o pão, ó. Purim, foi aqui onde Ciel tava também. Ciel é muito sonso. Fica comendo deitado. Aí Purim foi e tomou o pedaço de frango dele e comeu, ó. E ainda fica olhando pra cara dele. Aí agora eu já vou começar a fazer o pão. Olha como que ficou o fermento, tá vendo? Ó, fica parecendo que tem leite, mas eu não coloquei leite, né? Foi só água. Então já vou já fazer o pão, gente. Não vou nem gravar porque já tem muita receita de pão, muito vídeo de pão aqui no canal. E vai ser rapidinho pra fazer esse pão. Pão só tinha água, açúcar e fermento. E eu já ia fazer o pão sem colocar as outras coisas, que eu tinha até esquecido que faltava as outras coisas. Falta o sal e o óleo também. E eu já ia começar já a colocar a farinha de trigo aqui dentro, porque eu lembrei que faltava alguma coisa. Terminei já de fazer os pães, ó, deixar todos aqui, fiz 4 pães, eu molhei esse pano e espremi, porque como tá ventando, aí o vento tava tirando o pano seco, aí eu molhei, que aí ele fica pesado e não fica, e não fica saindo do pão, tá vendo? Aí eu vou deixar ele aqui descansar, tô limpando aqui também a pia, ó, que eu fiz uma bagunça aqui fazendo o pão. André já terminou de varrer, de montar o guarda-roupa e tava varrendo, por isso que eu falei varrer. Tava varrendo o chão que ele sujou. E eu ainda tô aqui, ó, pra fazer o almoço. Cadê, gente? Cadê? É, escureceu, pronto, melhorou. Aí eu agora já vou finalizar o almoço. Eu vou passar o molho do macarrão, o frango já ficou pronto, a batatinha cozinhou, eu escorri a água dela. Eu vou fazer com essa batatinha aqui, que era o que tinha só, por isso que foi pouca, mas tá bom, né? Pelo menos dá pra cada um comer um pouquinho. Aí agora eu vou só amassar a batatinha, mas antes de eu amassar a batatinha e mexer com o macarrão pra passar o molho, eu vou mostrar como que ficou, gente, o guarda-roupa, como que tá. Cansou? Não? Tá pronto pra próxima? Tô não.
Sabe o que que eu até falei para André? Que parece que foi feito para pôr esse guarda-roupa aí, calculado, né? Calculado. Olha a porta onde deu, ó. Aqui, ó. Tem um pôr, então, um trenzinho aí para ela não cair para lá também. Não, eu tô impressionada. Agora, o negócio que tá é trazer a cama para cá e dar para abrir a porta. Vamos baixar ela agora para ver? Mas quem foi que desse taco aí não foi eu, não. Eu que medi. Você foi que eu mediu. Que tirei a medida e falei para André que ia dar para abrir a porta. E montou e ficou firme. Ficou, ó, balança aqui não vai para nada, ó. Não sai, não vai. Aí agora, depois que a gente sair daqui do quarto das meninas, é só colocar a cama aí, ó. Ficou firme. Não tô fazendo força, não tô aqui, né? Ficou firme. Agora é baixar a cama. Eu tirei a medida e na minha medida dava pra... Se não der, a gente vai ter que dormir. Olha, na minha medida... Não, eu não entendi você. Não. Abre! Não, como é que eu não falei pra você que não dava? Eu tirei a medida. O que a gente vai fazer dormir no colchão? Vamos pegar mais um pouquinho. Não chega. Não chega, não. Não, não dá. Mas você também. Vamos ter que voltar nossa cama pra lá. O imprensadinho. Né? É, depois, né? É. Essa medida aqui foi eu. Essa medida aqui foi eu que tirei, ó. Ela não quer se levantar. Então vamos ter que levar ela de volta pra lá e trazer a bagunça pra cá. Mas você... A gente volta pro quartinho. Falei pra você medir, se você disse, eu medi. Ainda sobrou não sei quantos metros. Se eu tivesse falado que medi certinho, você não ia querer montar ele. É, mas eu tinha medido pra poder montar, ué. Não ia ter outro jeito. É, mas agora piorou. Viram, né, gente? Não deu. Vocês viram que não deu? Pelo menos tá montado aqui já, ó. Não teve problema, tá montado aqui. A cama das meninas vai caber aqui, ó. Que ela cabe até nessa largura aqui do lado de lá. O espaço que ainda vai ficar aqui de boa. Não tem problema. Não é verdade? É. Você ficou decepcionado? Então eu vou terminar o almoço. Vou terminar o almoço, gente, que ele tá com fome. Prontinho, o almoço já ficou pronto, até que rendeu, ó, o purê. Coloquei leite, margarina, tudo, e deu uma rendida boa. Eu amassei pouca. Tava apressada e amassei pouca. Tem até uns pedacinhos de batata, de batatinha aqui, mas não tem problema não. Tá gostoso também. É o que importa, ele não ficou cremoso como deveria ficar não, mas tá saboroso. Aí aqui tá o frango, ó, o frango frito, o arroz também tá aqui, fiz arroz já pro almoço e janta, como vocês sabem que eu já faço já pra almoço e janta. O macarrão, eu fiz ele só no alho e óleo, ó, não coloquei extrato de tomate, não coloquei nada, olha como ele ficou, ó. Mas ele tá bem gostoso, coloquei um pouquinho de chimichurri também, pra dar um sabor. Ficou muito bom esse macarrão assim. E aqui também tem uma saladinha de alface. Porque tanto de alface que tem ali na horta. É, a gente come alface no almoço, na janta. E se bobear até no café da manhã. Porque a horta, olha como que tá. André tá ali falando que com pão é gostoso. E é mesmo. É verdade. O pão eu coloquei esse, né, essa bandeja aqui por cima. Porque o... O vento tava tirando, mas já parou de ventar, eu vou até tirar. Essa bandeja é assim, ó, porque eu uso ela muito quando eu vou fazer alguma coisa no fogo a lenha. Eu coloco ela lá e ela empreteja assim, ó. Ela é do forno, essa bandeja aqui. Eu tirei porque já parou de ventar, aí eu vou deixar assim. O pão já tá crescendo, ó, o tamanho que ele já tá. Vamos almoçar agora? Bora. Bora, que você tava reclamando que tava com fome? Então, vamos almoçar. Não tava com fome, não. Tô com fome. Tá com fome. Ó, gente, coloquei meu almoço. Vou só mostrar pra vocês meu almoço. Tá parecendo muito, mas é pouco, né, Mayra? Não é pouquinho? É muito nada, Mayra.
É porque o prato é assim, gente, largo, e aí quer muito, mas é muito pouquinho. Não, aí para com isso. André já tá aqui. O prato é raso. Raso? É, ele é raso. Mas largo, aí é fundo. É mesmo, então o prato é raso, gente, ó. O prato é raso. Vou sentar aqui, ó, tá vendo? André põe a cadeira sempre do lado dele pra eu sentar, ó. Não, mas tá subindo na porta. Pare com isso. Mentira, é que ele põe pra eu sentar mesmo. Ó. Palhaço. Tirou a graça do romantismo. Nossa. Comer assistindo. Já tem uns 30 minutos já que almoçamos. Já coloquei até o pão pra assar aqui. Já organizei os guarda-roupa. Isso tudo nos 30 minutos no máximo. Já tirei todas as roupas daqui, ó. Que tava aqui, coloquei no guarda-roupa. Eu tenho que trazer algumas coisas que tá lá no guarda-roupa dos meninos também pra cá, mas eu só vou trazer depois. Hoje eu não vou mais mexer, porque tem essa parte aqui que tem que colocar uns lençóis, mas eu não vou mexer nessa parte de jeito nenhum hoje. Aqui também já tá organizadinha as gavetas. Ali falta colocar os calçados, mas só depois que eu vou colocar, né? Agora não vou. Coloquei coisas aqui, ali também, ó. Ó, cadê? Escureceu. Isso. Tá um pouco, não tá 100% organizado não, mas pelo menos tá no lugar. E olha como que ficou bom. André já tá colocando a porta. Hã? Limpar o banheiro? É, mas não atrapalha não? Não, você tá do lado de cá, né? E aí eu fico do lado de lá, olha, André já tá colocando a porta, onde a porta chega lá? Eu fico de um lado ou do outro. É, você vê, eu fico de um lado, você do outro. Onde ela tá chegando lá? Caraca, quero não. Ui, lá vai eu caindo, trupicando aqui, ó. Vai cair? Quase caio. Cheirando aqui. Cheiro bom. Uai, eu tô procurando a bucha que eu peguei pra lavar o banheiro. Não tô achando ela. Esse negocinho aqui que eu tinha de colocar a cortina, aí ele falou que vai colocar isso aqui pra colocar as toalhas. Isso é um extra, né? É, isso é bom aqui também, que é um improviso até bem feito. Eu não tenho uma hora extra pra mim. Ah, é uma hora extra? É. Quanto que é a sua hora extra? Mas eu prezo tanto com a minha qualidade de serviço que não tô nem projetando ainda, mas é bem cara. Bem cara, viu? Depois me fala, então. Eu já tô aqui, ó, esfregando, joguei sabão em pó aqui, tudo. Tô esfregando, já lavei vaso. Aqui também a pia, vou só esperar a André furar aqui, pra mim poder colocar isso aqui. E ele vai colocar com os trenzinhos da cortina também, com os negocinhos da cortina. Que você foi, que você marcou aí, você isso. Vai dar no lugar certo? Será? Acho que... Tô pensando no tijolo. Ah, é... Uhum. Meio, pode ser onde você quiser. E aqui fica alto, né? É, aí fica, né? Não, fica não, é só puxar.
Mayra não consegue é pôr. Os suportezinhos que André vai colocar é isso aqui, ó. Os mesmos da cortina do apartamento também. Vai ficar improviso bom demais. Do trenzinho, né? Tem as cabecinhas daqui. Eu depois vou olhar. Eu acho que achar ela e colocar, ó. Olha, ficou bom demais. Vai, obrigada aí, viu? Agora eu vou terminar de lavar aqui, que o André já desocupou esse lado aqui, vai tirar essas coisas aqui do chão. E aí eu vou aproveitar e jogar água nessa bagunça toda aqui também. Sequei, na verdade, arrastei a água. Agora eu vou colocar os trenzinhos, gente, usar os absorventes aqui. Mas é muito, muito prático. Mais complicado. Isso. Ó, mudei agora. Pronto, ó, abre e fecha. E aqui tá o papel higiênico. Que eu coloquei pra cá a pontinha, ó. Peguei esse. Fechou. Aqui, vou colocar o celular. Colocar duas aqui. E aí, quando vem, cada um traz a sua. Mas eu vou deixar essas duas aqui. Tá bonitinha também. E aqui onde vai colocar todas as prateleiras, os trenzinhos assim, pra colocar roupa, tudo. Deus quiser, não vejo a hora. De já tá assim, já tá todo arrumadinho. Eu tô secando aqui a porta, porque quando eu fui lavar aqui, bateu água nela, né? Como é de madeira, é bom secar ela toda. Bom, agora deixa eu mostrar pra vocês o tanto que ficou bom. É já arrumadinho, já organizado, né? Imagina quando tiver com as prateleiras aqui, com tudo arrumadinho, pintadinho, rebocado, como que não vai ficar bom? Mas olha como ficou espaçoso. André vai colocar um trem aqui nessa janela. Daqui a pouco, ele vai colocar umas tábuas aqui nela. Ele deixou assim só pra secar aqui mais rápido. E assim, ó. Aqui na entrada, eu deixei papel higiênico aqui, ó. Um pacotinho com papel higiênico. Isso aqui é toalhas também, que eu deixei aqui. Acho que aqui tem 4 toalhas. Porque aí quem for precisar vai pegar. Eu tenho até que pegar o cesto de roupa pra mim colocar aqui também. Mas como eu tô lavando roupa, aí ele tá lá fora. E aí ficou assim, ó. A chegada, né? A entrada daqui do nosso banheiro. Olha como ficou bom com o suportezinho aqui pra pôr toalha. Ficou muito, muito bom. Essa parte aqui é que eu tô apaixonada, gente, nela. Essa parte aqui eu tô apaixonadíssima nela. Olha como que ficou. Olha o tanto que tem a visão boa do espelho. Tô levantando assim pra vocês verem. E o bom que ficou assim, ó. Dá pra ver tudo. O corpo, dá pra ver tudo. André foi genial quando teve essa ideia de colocar esse espelho assim. Simplesmente genial. Porque ficou muito, muito bom. E eu deixei a pia com menos coisa possível. Coloquei essa plantinha, como eu falei. Vou ver como que ela vai reagir. Ela tá bonitinha, nascendo flor e tudo. Vou ver se amanhã ou depois ela vai continuar bonitinha assim. Aí eu mantenho ela aqui nesse lugar. Olha como a minha pia tá bonitinha, ó. Tá show, gente. Tá muito bonitinha. Essa parte aqui ficou assim. Com o trenzinho aqui da lixeira, ó, que dá pra abrir, ó. Boa, ó, tá vendo? Dá no tamanho certo, na altura pra abrir. Aqui ficou o papel higiênico, que eu coloquei aqui, como vocês viram, ó, os absorventes. Aqui dentro, e aqui nessa partezinha, tá o papel higiênico.
Tem esse negocinho aqui na cor preta, na cor dourada também. Muito lindo. No próximo, eu vou pegar de outra cor pro outro banheiro. Ou branco também, não sei. Porque olha o tanto que combinou e que ficou bom. Deixei aquelas coisinhas ali, ó, que a gente usa para não sobrecarregar a pia com muita coisa. E olha como que ficou. Simplesmente perfeito mesmo, André. Dessa vez caprichou muito, sem contar com a porta também. Agora temos porta, que era o que os meninos sempre reclamavam e muito por conta dessa porta. Então agora temos porta. Aqui o pão. É que tá cheirando a pão queimado. Ó, falei que ele já tava bom? Nem tinha desligado aí. Nossa! Passou do ponto. Passou não, passou. Passou. Passou do ponto. Esses aqui eu já posso desenformar, porque já tem um tempinho já que eu fiz ele. Mas esses aqui... Ai, esse aqui eu vou deixar um pouquinho pra poder eu tirar. Deixa eu deixar aí. E agora são 3h53. Se eu não tivesse começado a fazer o pão, junto com as coisas que eu tava fazendo já, não ia dar tempo de ter pão pra merenda. Por isso que eu tive que já ir, já fazendo almoço, fazendo pão, tudo. Porque aí agora, ó, na hora da merenda, tem pão feito. Porque o negócio também é que hoje atrasei o almoço. O almoço saiu era quase 1 hora da tarde. Mas o café da manhã também foi tarde, então tá tudo bem. Tá, uma coisa tá compensando a outra. E ó, os 4 pães aqui tá pronto. Esse aqui foi o último. Daqui a pouco eu já vou trazer o colchão pra colocar aqui pra gente, pra deitar, né? Que vai, vamos dormir aqui. Gente, eu vou finalizar o vídeo com vocês por aqui. Espero muito que vocês tenham gostado. Se vocês gostaram do vídeo, não esqueçam de curtir. Se não for inscrito no canal, se inscrevam também. Ative o sininho para receber as notificações toda vez que eu postar vídeo. É isso, gente. Tchau. Fiquem com Deus. Que Jesus Cristo abençoe grandemente a vida e a família de cada um de vocês. Os protejam sempre de todo mal.